Vocês já para um pouquinho, já desse, vai deixando seu likezinho e se inscrevendo, né? Pra me ajudar. Vocês sabem que me ajuda muito. Então, gente, hoje o desafio vai ser em 99 noites, né? Que sai Peru. Que a gente vai tentar sobreviver sem a fogueira. Sem a fogueira mesmo, gente. A fogueira vai ter que estar apagada. Apagada, vocês têm noção disso. Então, vamos começar esse vídeo. Comenta aí nos comentários também desafios pra me fazer no 99 noites. E comenta aí jogos pra me jogar também, ok, gente? Então, gente, vamos lá, que eu tô ansioso aqui, eu tô ansioso. Demora muito pra carregar o meu, né? O meu joguinho. Mas tudo bem, então vamos ter que esperar que carregar, né? Tem que esperar carregar pra gente conseguir. Então vai logo. Que demora. Tô brincando, gente. Eu amo 99 noites. Então, gente. Ai. Vamos lá, gente. Demora um pouco pra carregar, infelizmente. Mas vamos lá. Então, gente, antes de carregar aqui, comenta aí nos comentários qual desafio eu devo desafiar aqui, né, no canal. Fazer aqui no canal. Vamos com a classe Alien, né, porque eu acho que ajuda um pouco, sabe? Vem já uma arminha. A gente vai ter que tentar procurar uma árvore pra gente sobreviver, né? Porque o cervo vem com muita fome. Aí vem lobo, aí tem tudo. E é isso. Eu acho que essa árvore aqui é boa. Vou fazer um parkour nela aqui, ó. Calma. Gente, eu não sei. Essa árvore é boa. Será que o cervo não pega aqui? Pode ser que sim, pode ser que não, né? Vamos tentar. Vamos sobreviver naquela árvore ali mesmo. Já vamos deixar umas carnes, né? Que eu já sei que a gente vai morrer. Ah, vai morrer, gente. No primeiro dia. Aí eu vou deixar assim, ó. Assim, ó, um aqui e outro aqui pra gente não perder o lugar. Ó, gente, como eu queria te acender, amigo. Vamos tentar achar um pé de coelho pra gente conseguir uma lanterna com o vendedor, né? O vendedor nos ajuda muito. Eu vou comer essa carne aqui. Eu já sei que a minha vida não vai mais crescer, né? Se eu não upar a fogueira. Mas tudo bem. Deixar assim mesmo. Não tem pé de coelho nessa cidade. Meu Deus. Eu já vou matar quase todo mundo nessa cidade. Aqui não tem pé de coelho. Obrigado, pé. Obrigado. Obrigado, coelho. Agora vamos deixar aqui na fogueira, né? Porque quando o vendedor chegar, a gente dá pra ele. E tipo, essa aqui também é boa. Ó, essa aqui é alta. Dá pra me subir nessa aqui, ó. Gente. Ai, gente. Hoje vai nascer um bocado de lobo. Lobo alfa, lobo urso. Ai, gente, eu tô desesperada. Gente, eu não tô mais conseguindo subir. Meu Deus. Gente, agora eu vou morrer. Eu vou morrer mesmo. Gente, meu Deus. Mas o alce não ataca essa noite. Mas vem lobo. Tipo, eu não quero que o lobo nasça. Gente, eu tô desesperada aqui. Ai, consegui. Gente, eu tô desesperada aqui. Ai, gente, eu acabei de comer. Eu já tô desesperada. Ai, gente, socorro. Socorro mesmo. Gente, demora muito pra amanhecer. E se vir um lobo aqui, ó, spawnar aqui na minha cabeça, já deu com a arma laser aqui, ó. Arma de choque. Quem encostar, choque. Eita, não. Quem encostar, leva choque. Meu Deus do céu. A minha vida não sobe. A minha barra de fome. Eu não sei o que eu faço mais na minha vida. Eu vou ter que comer cenoura, porque se eu comer carne eu vou morrer, né? Porque tem que fritar ali no fogo. Gente, eu vou procurar uma árvore melhor. Eu acho que isso aqui o cervo me ataca. Sabe? Não acha como a vizinhança é linda? Meu Deus, gente. Eu já tô me arrependendo aqui desse desafio. Porque a gente não vai poder upar a fogueira.
a gente não vai poder upar a fogueira. Vocês acreditam nisso? Eu tô ficando desesperado já. As coisas saindo do lugar. Meu Deus do céu. Ai, o pé de coelho, graça. Gente, não spawnou nenhum lobo aqui. Agora, essa noite aqui. Amigo, eu poderia estar comprando um saco bom, mas eu vou ter que comprar uma lanterna. Porque a lanterna, gente, vai ajudar. Calma. A lanterna vai ajudar a, tipo, prevenir. A lanterna já tá acabando. Gente, a lanterna tá acabando. O pior... Gente, a lanterna está no meio do meio. Então, gente, só tem essa noite, hein? Eu acho, se eu usar essa lanterna. Gente, mas eu queria uma lanterna forte. Ia ser muito, muito melhor. Eu até pensei em equipar a classe Cyborg, que é melhor, né? Mas... né? Eu pensei, né? Mas tudo bem. Gente, coelhinho, me ajuda, coelhinho. Gente, deixa o like aí pra dar tudo certo. Coelhinho, me ajuda. Me ajuda, coelhinho, me ajuda. Coelhinho. Gente, não posso nem limpar a fogueira, só uma madeirinha. Depois vai. Gente, sabe o que eu vou fazer? Pera aí. Eu sei que o desafio não é pra... Cadê? Eu sei que o desafio não é pra upar a fogueira, mas eu vou me prevenir. Gente, meu jogo tá tão bugado. Eu vou me prevenir e vou deixar o carvão na minha mão. Vai que o servo venha com tanta fome que deve estar me lambendo tudo, me comendo, e minha vida tá no vermelho. Eu boto esse carvão aqui. Juro pra vocês, eu boto esse carvão aqui, porque eu não vou. Queria tanto botar esse carvão na fogueira. Meu jogo acabou de travar. Fica travando, gente. Meu jogo tá travando que só. Gente, é porque é muita atualização esse jogo. Aí fica travando, entendeu? Gente, eu não posso nem comer carne. Não posso nem matar o coelho pra comer. Mas... gente, e agora? Eu tenho que comer cenoura. Meu jogo tá bugando. Ai, só faltava essa. Meu jogo bugado, nada. Gente. Eu posso nem... Gente, eu vou comer uma carninha, pelo amor de Deus. Ai, gente. Meu Deus do céu. Ai, senhor, essa noite eu morro. Gente. Eu não tô de brincadeira, não. Gente, pelo amor de Deus. Ai, meu jogo tá travando. Gente, aí subi. Calma, eu não vou me mexer. Gente, já tô vendo uma alça com fome. Ele aqui embaixo. Gente, eu não consigo ver porque o meu jogo tá bugando. Ai, gente, ele aqui embaixo. Sai, alto. Gente. A gente tá de boa. Vai spawnar uns 17 lobos aqui, mas tudo bem. É de boa. Não é Alça? Alça é meu amigo, gente. Gente, eu não quero nem olhar pra cara dele, gente, porque ele é um ingrato. Ele é um ingrato. Eu não quero nem olhar pra cara dele, mas vai, Alça. Ele é meu amigo, né, Alça? Eu sei que no fundo ele me ama, gente, que ele quer me pegar, né? No fundo ele me ama. Gente, socorro. Eu morro. Nessa próxima noite eu morro. O Oscar tá tão com fome. Você está com fome. Só faltava essa. Gente, eu vou morrer. Tem lobo, tem urso, tem lobo alfa, tem coelho, tem urubu, tem... Ai, tudo atrás de mim, gente. Gente, você não para de correr atrás de mim. Olha a minha arma laser, ela dá choque. Ai, meu jogo só por faltar, eu tô com fome. Meu jogo está bugado. O alce está aqui na minha cabeça. Tem 80 lobo alfa, 80 lobo... Ai, gente, meu Deus. Gente, meu jogo tá muito bugado. Eu não tô conseguindo ver nada. Ai, gente, eu vou morrer, gente, eu vou morrer.
Gente, eu vou morrer. Ai, já amanheceu, graças a Deus, agora. Gente, pera aí. E agora? Eu tô muito bugado. Gente, eu não sei por que aconteceu com o meu jogo. Ele não quer eu ter que comer alguma comida. Era almoço com ele da cenoura, né, também. Tô com fome, já percebeu, meu amigo. Meu jogo tá tão bugado, gente. Eu tenho um carvão e uma força de vontade de botar, porque minha vida não vai mais coisar. Porque eu... Gente, eu juro pra vocês, olha isso. O meu jogo bugou de uma forma que não quer voltar. Vou ter que subir aqui. Sem brincadeira. Subir aqui, gente. Ai, gente. Ai, que ódio. Gente, eu odeio ficar assim. Não. Cadê? Gente, no meu primeiro dia aqui de 99 dias, eu vou morrer de fome. Você está morrendo de fome. Eu vou morrer de fome, gente. Não tem comida aqui nessa cidade. Eu não posso comer. Se eu comer uma carne, eu vou morrer. Se eu não comer, eu vou morrer também. Gente, hoje eu morro. Já era. Morri. Morri, gente. Eu tô com muita fome. Eu nem tem nenhuma cenoura aqui nessa cidade. Não tem mesmo. Você está morrendo de fome. Eu falo pra você, gente. Eu falo pra você. Não. Gente, Gente, eu falo pra vocês. Não joguem sem upar a fogueira. Então, gente, a gente vai finalizando esse vídeo aqui, né, no dia 3. Eu morri com fome, com tudo. E aí, gente, eu vou finalizar aqui pra vocês, né, o vídeo. Então, comenta aí nos comentários mais desafios pra me fazer, né? Tchau.